E aí, loucos por carros? Tudo bem com vocês aí do outro lado da tela? Comigo tudo certo. Pessoal, chegou um presente, uma encomenda, a encomenda que eu tava tanto esperando pro DS3. Calma, não são os big breaks, mas é um negócio aqui que eu tava tão ansioso, se não mais ansioso do que os grandes freios aí, né? Olha isso aqui. Queria primeiramente já deixar o agradecimento ao pessoal da Carlab, tá? 3D Carlab. Eles fazem aí toda a parte de desenvolvimento, de peças, né? Principalmente aí de manômetros, suportes de manômetros para poder adaptar nos carros. Então, assim, linha de DS3, enfim, seja até de manômetro de turbo, seja de algum porta-objeto. Manos, que qualidade e que atenção. Olha, dá um detalhe, tá? É propaganda mesmo, pessoal, porque é o seguinte, empresa nacional, pessoal realmente tem um atendimento diferenciado, isso eu valorizo muito. Agora dá um bizu aqui. Você, principalmente você que tem DS3 aí, tá? Dá um bizu. Se tem um negócio que eu odeio no DS3, tá? Calma, pessoal. Essa Heineken aqui é zero, tá? Antes que venham falar, ó, é zero, tá? Ó, tá vendo essa bagunça, ó? Olha aqui. Beleza, né? Ué, cadê porta-copos? Não tem, né? Você sabe que o DS3 não tem porta-copos dentro. Galera, isso me irrita profundamente. Mas vamos lá. Chegou aqui a encomenda. Tá tudo zoneado aqui mesmo, tá, pessoal? Carro de dia a dia. Ó, primeiramente vem tudo muito bem embalado, né, ó. Tudo certinho, ó. Telefone de WhatsApp dele e o Instagram, 3D Carlab. Primeiramente, ele falou que ia mandar um brinde pra mim. Primeira coisa, né? Tá aqui o que eu propriamente pedi, tá? Que é o difusor aqui de ar com a saída para o wideband. Então a wideband vai sair dali e vai vir aqui para baixo. Já vou desembalar. E chegou o brinde que ele mandou para mim, que, meus amigos, eu não tava esperando. Ele só falou para mim, ó, vou mandar um negocinho a mais para você aí. Eu falei, ah, beleza, né? Deixa eu abrir aqui os dois e já mostro para vocês. Pronto. Sim, ganhei dois adaptadores de porta-copos pro DS3. Ou seja, um vai nessa porta aqui, tá? Ele é colado e vai aqui, ou seja, ele vai criar um porta-copos aqui e outro vai na outra porta. Ah, Gustavo, mas como que vai fazer? Ó, aqui, ó, difusor que vai entrar no lugar aqui, tá? Ah, mas como que faz para instalar? Pessoal, cada item, ó, cada item vem com manual de instalação, cara. Olha isso, manos. Manômetro também de DS6, que é um produto recém-lançado, ó, já tem. Olha lá. Pronto. Tá vendo? Que qualidade, parabéns, eu tô suando mesmo porque tá calor pra caramba aqui dentro. Deixa eu ligar esse ar-condicionado que senão eu vou morrer focado. Poxa vida, muito obrigado aí 3D Carlab por, né, poder fornecer um produto de tanta qualidade que nem esse pro mercado, né, pro nosso mercado brasileiro, e a gente não ficar refém aí somente das marcas gringas, né? E olhe lá, porque eu nunca vi isso aqui pro DS3 nem de marca gringa. Bom, vamos instalar? Vamos instalar porque, cara, eu tô ansioso. Eu vou ler o manual certinho e vou instalar pra vocês e, obviamente, mostrar o resultado final. Tentar mostrar ainda nesse vídeo, que eu tenho que descer ali o chicote, é um pouquinho mais complicado. Rapaziada, já andando aqui. Olha que espetáculo. Mano, sem palavras, que top. Olha isso, fica muito mais bacana sem aquela fiação parecendo. Tá tudo por dentro, você não fala nada. Só tem o visor aqui da wideband, parece original do carro, né? Parece que já nasceu aí. E olha o acabamento, cara. Simplesmente espetacular, você não vê nada. E os porta-copos, né? Olha lá, a garrafa já tá ali. E a latinha, ó, já tá aqui, ó. Agora com o divisor. Ou seja, esses dias eu tinha ido no drive-thru, né? Isso, esses dias, né? Ano passado. Tinha ido no drive-thru. E o que que aconteceu? Eu não tinha onde colocar. Eu tive que carregar no colo, eu tava sozinho. Derrubei tudo no volante, sorte que era o volante antigo, né? Derrubei tudo no volante, nossa, com uma meleca de refri, sabe, no volante. Putz, bagunça. E olha isso, cara, olha que aspecto. Simplesmente espetacular. Queria agradecer o pessoal da 3D Carlab. É, irmão, você é top. É, eu sei que ele já atendeu até um inscrito meu, acho que um projeto de um Focus, eles desenvolveram. É, se você tem DS3, Jetta, TSI Up, Audi A3... Principalmente essa linha, né, THP, TSI, esses carros, né, que são equipados com esses motores, que a galera procura muito aí pra colocar wideband, como é que fala, suporte pra manômetro, esse tipo de coisa, seja pra desenvolver, seja pra comprar pronto, tá, que ele já tem de vários modelos, inclusive do 208 GT, tá, se você que tem um 208 GT aí já também tem,
E se eu não me engano, ele vai desenvolver ou já desenvolveu aí do 408, 308, enfim, de todos esses modelos que, enfim, é só você entrar em contato. É só você entrar em contato lá que ele te dá uma maior atenção. A qualidade, cara, espetacular. Não vai achar que é uma peça original, tá, pessoal? Pelo amor de Deus. Mas, cara, você não fala que é uma peça feita em impressora 3D. Incrível, parece que é uma peça de linha de produção. É, cara, espetacular a qualidade. Vocês estão de parabéns. Que atenção no produto aí. E, bom, tá aprovado. Espero que vocês também inscritos aí curtam. Olha que top, cara. Tô muito feliz, cara. Eu sei que são coisas assim que, ah, putz, você só tirou o Edbench dali de cima pra baixo. Que, cara, eu tô muito feliz, porque tirou aquela fiação aparecendo. Aqui tá tudo original, não tem nada aparecendo. Ficou com o aspecto de mais original possível, só que não é, né? Olha que legal. Foi o Tecnozone ali bombando. E chega de derrubar refrigerante no carro. É isso. Beleza? É isso aí, pessoal. Foi um vídeo bem rápido aí pra realmente mostrar o presente e mostrar esse fornecedor nacional, né? Tem que valorizar as coisas nacionais aí. E esse nosso fornecedor nacional, tá? De no caso, ó, GPS aí apitando. Nesse caso, de peças de performance, né? No caso, adereços, personalização do carro. É, upgrades, no caso do S3, que não tem porta-copos, né? Nesse caso aqui, adicionou um porta-copos. Obrigado, tá? Obrigado aí pela persistência no nosso mercado. E procurem aí, pessoal, procurem que vale muito a pena. Firmeza, quando vocês quiserem conteúdos do DS3, é só me falar. Coloca aí no comentário o que vocês querem saber do carro. Eu sei que é um carro que muita gente nem conhece, ninguém nem sabe. Esses dias eu parei num posto assim, um tiozinho veio perguntando: nossa, que carro que é esse? Que marca que é esse? É, puta. Comecei a rir, né? Porque, pô. Mas é verdade, pessoal. É um carro que não foi muito difundido, né? Não vendeu muito. Então, deixa aí nos comentários. Valeu, um abraço.